Oi, gente, vou passando no canal hoje para mais uma receita do dia. Tô passando, meus amores, com uma receita fácil e rápida. A gente já tem essa receita no nosso canal em vários formatos, usando vinagre de álcool, né? Vocês sabem que o vinagre de álcool é maravilhoso para estar entrando nas nossas misturinhas aí. Limpa até pensamento ruim, né? Para estar higienizando, eliminando ali várias bactérias ali. Se a gente for usar aqui no banheiro, principalmente, né? Tá limpando o box, as paredes, tudo ali, higienizando a pia do banheiro. Tudo, aonde a gente quiser. Eu tenho essa receita no nosso canal para o uso, né, da pia ali, alumínio, inox, tudo com detergente. Eu tenho, vou estar deixando o link para vocês dessa receita com 250 ml de detergente transparente e 250 ml de vinagre de álcool para a gente limpar o porcelanato da casa. Eu só limpo nesse formato, eu tenho o vídeo nesse formato, vou estar deixando para vocês. Vai fazer a mistura dos dois e vai dissolver em água, meus amores, e vai limpar o seu piso. O seu porcelanato nunca vai ficar manchado, vai ficar no aspecto sempre de novo, sem aquelas manchas por cima. E hoje eu tô trazendo essa receita usando, em vez do detergente, meus amores, o sabão líquido do mercado. Eu tô aqui com 250 ml do sabão líquido Ariel, mas podendo ser qualquer sabão líquido que vocês tiverem. Muitos vão me perguntar, falar, Vânia, eu não tenho nenhum, mas eu tenho um sabão líquido caseiro. Eu posso colocar? Eu quero higienizar minha casa? Sim, você deve. Então, se vocês não tiverem, meus amores, 250 ml de sabão líquido aqui pode vir para o detergente também. Traz para cá qualquer cor que vocês tiverem, tá bom? Precisa para o porcelanato, eu sempre gosto do transparente. Eu não vou mentir para vocês. Eu sempre gosto de estar usando clear. Eu gosto de dissolver em água limpinha ali, eu não jogo produto algum diretamente ao piso. Não façam isso. Façam dissolver em água e joga e vem esfregando, tá bom? Assim que a gente faz, esfrega tudo, rapa, enxágua o piso, rapa novamente e vem com água limpinha. Já era. Mas não é a semana inteira que a gente vai fazer isso. A gente faz nesse formato uma vez por semana e vai mantendo. Mas o porcelanato eu já garanto a vocês, não mancha, tá bom? Então fica a dica aí. E esse que a gente vai fazer hoje aqui vai ser para tudo também. Então aqui, nessa jarrinha eu tenho 250 ml de vinagre de álcool. E aqui os 250 ml, meus amores, do sabão líquido tipo ali. Gente, tem uma muriçoca querendo me pegar aqui no... Gente do céu! Deixa nos comentários aí como que tá o estado de vocês aí com as muriçocas. Porque aqui em Goiânia tá pra carregar a gente. E não é, a gente bate muitas coisas aqui, mas parece que eles estão resistentes aos inseticidas aí, gente. Deixa nos comentários. Fala, Vânia, é verdade. Eu compro esse inseticida aqui, aquele bruto, coloco na bombinha, bate a mesma coisa, tá perfumando. Gente, terrível, viu? Então vamos aqui misturar. Vou acrescentando diretamente ao vinagre. Poder fazer aquela limpeza, viu, gente? Meu Deus. No banheiro, no box, né? Então fica aquela gordura do corpo da gente ali. O sabonete gruda lá também, nas paredes, no box, em tudo. Vai remover tudo. Olha isso. Eu posso trazer de volta aqui pra pegar o restinho que tá nesse copo, viu, gente? Vamos fazer aqui uma mudancinha sem levantar a espuma. Todos os dois dá 500 ml, viu? Aqui. E vice-versa. Olha isso. E aí, o que, que vocês vão fazer? Vai colocar num borrifador. Falar, nossa, Vânia, eu vou colocar num borrifador. Que eu já vou pro banheiro com a bucha, com tudo ali. Eu já tô animada. Quero deixar aquele trem bonito.
for branco, vai ficar branco, vai ficar bonito, vai ficar sem sujeiras nenhuma. O box impecável, tá bom? Vanessa, esqueceu que tá pegando um funilzinho? Vou tá pegando aqui, já volto com vocês, só um minutinho. Oi, gente, voltando aqui com a nossa receita, com o funilzinho, nosso borrifador. Vamos colocar. Ó, voltando que tá bonito. Dá uma espuminha, não tem problema, tem que deixar sair, ó. Dá enxaguadinha aqui no borrifador. Só um minuto. Pronto. Vamos dar uma secadinha nele. Agora é só a gente, né, pegar aquela coragem que a gente deixou escondido lá de trás da porta. Fala, Vânia, como você fala? Ah, meu Deus, será que eu vou? Será que eu enfrento tudo hoje? Olha essa casa, ela tá de cabeça para baixo. Sabe aquele dia que a gente não sabe onde começar, mas se não começar em algum lugar? Então vamos lá pro banheiro que tá perdido, o box tá todo manchado. Então vamos começar por lá, Vânia, vai lá, tá bom, meus amores? E dá um jeitinho naquele box lá. Vocês vão comigo. E a gente vai finalizar antes de a gente ir pro banheiro. Eu quero mostrar outros produtos que a gente vai finalizar lá, tá bom? Que a pessoa que tá caçando coragem. Vou deixar disponível pra vocês. Olha isso aqui. Essa pasta de brilho maravilhosa, feita, gente. Com 4 ingredientes. Vai estar disponível aí. Eu usei os potes que eu tinha aqui, ó. Eu guardo tudo. Falava, ó. Nem sei se tá duro, ó. Tá quase saindo sozinha. Falava, Vânia, que é isso? Olha que linda. Então vai estar disponível aí para vocês, clica aí no link dela. Vai estar disponível aqui um sabão cremoso a frios, sabão Ariel, desinfetante para as roupas, multiuso a seco, detergente em gel, usando água sanitária com cloro para fazer aquela limpeza brusca também. O link do site parceiro do canal, do site MBM, artigos e essências, olha isso aqui. Todo mundo quer as famosinhas para sabão, deixa o sabão com peso de 250 gramas, personalizado. E as forminhas para sabonete, gente, olha aqui, de silicone, esferas, bastãozinho sanitário, igual do mercado. As forminhas para sobrepor, vou mostrar aqui, dentro de outras receitas. Mais uma aqui, meus amores. E essa aqui... Para sabão com soda e sem soda também, é de silicone com dois vincos, deixa o sabão sonho. Tá disponível lá. E agora, Vânia, vai lá pro banheiro e a gente vai finalizar o vídeo por lá, tá bom, meus amores? Socorro, dá coragem pra Vânia lavar aquele banheiro. Até mais. Gente, a pessoa já tá aqui encorajada pra dar uma lavada nesse banheiro. Tô aqui com uma aguinha. Ó, a buchinha aqui não tem nada. Vamos começar aqui na pira, depois a gente vai lá pro box, tá bom? Olha esse aqui. É só borrifar. Como a gente fala, para render bastante, ó. Esses pãezinhos aqui também, ó, vocês veem lá. Ó. A questão é, se vai espumar, nem sei. Por isso que a gente fala, né, que não é quantidade aqui, sim qualidade. E sempre suja muito, ó. O vinagre aqui já vai eliminar aquelas bactérias daqui também, né? Aí já vou deixar, vou dar uma enxaguadinha aqui. Olha isso. Pra vocês verem, para quando será que ele... Oh! Passar pro box. Aí, a gente tá lavando o chão também. Olha isso.
Gente, dá-lhe espuma, viu? Espuma demais a conta. Ó. Aqui, ó, o meu olhinho aqui, ó, tá? Vocês viram a cor que tava. Olha o tanto que recupera. Agora a gente vai passar no box ali um pouquinho pra vocês verem. Oi, gente, olha aqui. Estamos aqui no box, olha como que tá. Esse banheiro, ele dá um efeito, ele é escuro, né? Parece que é pedra, mas não é um revestimento. Formato de pedra, olha isso, como a gente falou. Agora, gente, só esfregar a buchinha aqui. Isso a gente pode fazer no banheiro todo, viu? Não só no box. Que o vinagre que vai agir. Olha isso. Vai remover essa gordura do nosso corpo, o sabonete que tá grudado aqui. Olha isso. Agora eu vou pegar aqui a duchinha, vou jogar um pouquinho pra vocês, só pra vocês verem, e depois eu vou secar aí, tá bom? Só um minutinho que eu vou virar aqui. Oi, gente, voltando aqui, viramos aqui pra Vânia pegar a duchinha, olha isso aqui. Ó. Um pouco aí eu vou ter que pegar uma vasilhinha pra jogar de lá, olha isso. Eu vou entrar aqui, eu vou pegar ela. Vou dar um pouquinho de água pra enxaguar. Uma parte aqui pra vocês verem. O tanto que remove rápido. Um minutinho. Olha aqui. Vou jogar nessa parte aqui. Olha isso. Já dá pra ver, gente. Agora eu vou acabar com o enxaguar todinho, passar o paninho sequinho, vocês viram, olha isso aqui. O tanto que remove, né, tirou as crostas todinho aqui, ó. Olha, vai dar um bom enxaguar e passar um paninho sequinho nele e tá pronto pra ser usado, né? Perfeito. Oi, gente, voltando aqui, olha isso aqui, já finalizamos tudo, tá tudo sequinho, olha o tanto que ficou limpinho, a cubinha da pia. Remove mesmo. Olha isso. Olha o box. Sequinho. O efeito, gente, desse revestimento aí parece em pedra, né? Dá uma escurecida, mas tá super limpo. O vaso, olha isso. A gente usou em tudo. Então tá super aprovado, né, meus amores? Dá muito like no vídeo aí, meus amores. Compartilhe bastante nas redes sociais e faça com que o vídeo chegue mais pessoas, né? Pra tá ajudando, deixando sua casinha limpa e cheirosa. Pode tá limpando tudo aí, tá bom, meus amores? No mais, fiquem com Deus.